só aquecendo. Ela me falou que carrei de bebida, que bala tá pica na brisa, na brisa. Eu falei bebê, então toma uma balinha, que hoje quer dizer cê que tá cheio de tabinha. No cubinho, onde não acontecia peça, ela me chamou de canto, leve bebo pra marar, que vê se pode, vê se pode. Vai, seu app de vídeos curtos.